Mas antes, eu peço para você que se inscreva no canal, ative o sininho, galera, assim você não perde nenhuma notificação. E você se inscrever no canal e apertar o seu like, curtir ou compartilhar esse vídeo, você está me ajudando a cada vez mais produzir vídeos como esse. Afinal de contas, dá um trabalhão, galera. E você acaba por ajudar indiretamente outras pessoas. Então você acaba por salvar vidas. Olha que bacana, tá? Então, quebra esse galho, por favor, compartilha. E anuncia aí para os amigos, parentes. Olha, tem um canal muito bacana que tira dúvidas ao vivo aí, em forma de vídeo, tá? Fiz um eletrocardiograma e deu área eletricamente nativa em região septal. O que posso. O que isso quer dizer? Por favor, me ajuda a entender. Assim, uma coisa que eu fico muito abismado é isso. A pessoa faz um eletrocardiograma, o médico não explica nada para a pessoa. Michele, assim, nesses casos eu prefiro ver esse eletrocardiograma para saber se realmente a gente tem aí uma alteração, né, alguma área inativa ou algo desse tipo, tá? Inclusive, se tiver interesse, você manda um e-mail para o canal, tá? Aqui, doutor, o e-mail é minutocardiologia@gmail.com. Me manda um e-mail lá falando, doutor, eu tenho interesse que o senhor veja meus exames. Que a gente tem aqui alguns planos, o Saúde 3 em 1 e o plano Saúde em Dia, tá? Se você tiver interesse, manda aqui para mim um e-mail que eu vou te responder. A gente vai explicar aqui direitinho como funciona isso, tá? Bom, mas de qualquer forma, quando você tem uma área inativa, né, ali na região septal, isso que quer dizer que existe uma área que não está passando eletricidade no seu coração. E nesse caso é o septo, tá? Quando isso acontece, a gente tem que investigar a doença de artéria coronária. Existem outros motivos para isso também. Por isso que eu te falei que é importante eu ver isso. Primeiro, para eu ver se realmente tem alguma doença aí, se realmente tem essa área nativa, porque às vezes tem elétrons que são mal rodados. E se tiver, a gente tomar as providências. Não quer dizer que seja um problema, mas existe a grande possibilidade, tá? Então a gente tem que investigar direitinho, mas primeiro eu tenho que ver esse exame, tá bom? Bom, esse aqui foi o vídeo de hoje. Isso aqui foram três dúvidas que eu selecionei. Vou continuar respondendo as suas dúvidas, só vocês colocar aqui no canal. Bota nos comentários, que tenha certeza, galera. Eu vou selecionar e vou responder.